Sim, galera, finalmente estou aqui em mãos com a poderosa JBL Boombox 2 e não quer saber mais sobre ela? Vem comigo! Primeiramente, gostaria de estar falando que esse é um vídeo em parceria com a loja Casa Sertaneja, então vai estar tendo aí um cupom especial do canal, Vitão10, para vocês adquirirem essa caixa com desconto. Bom, então bora falar da JBL Boombox 2, começando pela sua caixa, né, que tem as cores clássicas da JBL, branco e laranja. Conta também com algumas características do produto e dentro dela vem os manuais, né, toda papelada, a fonte e ainda um cabo para você estar ligando na tomada. Vamos falar um pouco então das características do produto, mas antes disso já deixe seu like e se inscreva no canal aí para mais vídeos sobre tecnologia. Começando pela parte externa, certo? Ela conta com esse material de tecido e um material emborrachado de alta qualidade que passa uma sensação de robustez bem grande. São 5,9 kg de peso total, mas a sua alça facilita o transporte. Na sua parte frontal ela conta apenas com o logo da JBL e com um LED indicativo de bateria e carregamento. Em ambas as laterais estão dispostos os seus radiadores passivos. Na parte superior estão disponíveis os botões com as principais funções da caixa, com destaque especial para a função Party Boost, que permite a conexão de 100 caixas de som da empresa ao mesmo tempo. Embaixo está disposto o seu suporte emborrachado. Por fim, a parte traseira apresenta apenas uma tampinha que protege as diversas entradas que essa caixa de som oferece. Essa tampinha é importante para a proteção contra água e peixe-7. As suas entradas são a entrada de carregamento, uma USB para o modo Power Bank, uma entrada 3.5mm auxiliar e ainda uma entrada micro USB para serviço. Então bora falar do aspecto mais importante, que é a qualidade sonora. Seguinte, essa caixa de som conta com 60 watts RMS de potência na bateria e 80 watts RMS de potência na tomada. Sendo que são dois woofers e dois tweeters, fora os radiadores passivos que eu falei, que garantem uma qualidade sonora excelente. Olha, com médios muito bons, agudos cristalinos e graves bem presentes. Enfim, segue agora o teste de som, recomendo que utilizem fones de ouvido.
É, galera, gostei muito aqui da JBL Boombox 2, das suas funções, do seu acabamento, da sua qualidade sonora, né, que ela é mais focada pro grave, mas traz também agudos e médios bem legais. O preço realmente é um pouco alto, mas é um produto que entrega muito também. Então só lembrando que o link e o cupom da Casa Sertaneja Elétrica estão na descrição. Ah, pessoal, esse cupom também não serve só para essa caixa de som, serve para o site inteiro. Então dá uma olhada lá, eles vendem outros eletrônicos bem legais também, vendem eletrodomésticos. Então dá uma olhada que vocês vão gostar bastante. Aguardo vocês para mais um vídeo sobre tecnologia. Valeu!